De Deus, a paz do Senhor Jesus e que Jesus lindo, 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 lindo. Tô feliz? Tô demais. Hoje o nosso podcast ele é mais que especial. Claro, todo podcast é especial, mas sabe aquele podcast que você diz assim: Jesus, tu és o Deus do. De repente, nunca imaginei, mas eu estou aqui hoje para vivenciar um momento muito importante, um momento assim muito especial para mim, para nossa família e compartilhar com vocês. Estou recebendo o Francisco Filho, meu irmão. Ele é conhecido como Chiquinho, e vocês, muitos de vocês, já ouviram falar. Hoje ele está aqui para falar do primeiro amor, porque é isso que você está vivendo, né, Chiquinho? A sim, paz do Senhor. A paz. Seja bem-vindo. Que Obrigado. coisa estranha, né? A gente meio formal. Pode é. ficar mais à vontade. <laughs> Vamos. É. É. Passar, passar o nervoso, que é natural, uhum. mas primeiro eu quero louvar a Deus aqui, né? Junto sim. com você, com os irmãos. E dizer que bênção, porque te ver hoje de frente aqui, e se eu só chorar primeiro, não tem problema não. É saber que Deus é fiel, que tudo quanto Deus promete se cumprirá no tempo dele, e como Deus é paciente e amoroso, né? É, te ver hoje aqui é dizer que você é o queridinho de Jesus, como Deus foi maravilhosamente paciente e te atraiu no amor. Se eu te perguntar hoje, é, para a gente resumir antes de começar, você está hoje nos caminhos do Senhor e aceitou Jesus como seu, seu Salvador pelo amor ou pela dor? Pelo amor. Então depois a gente fala sobre isso. isso. Vamos, vamos começar do começo. Sim. <laughs> Bem, é, na sua infância você teve alguma experiência com Deus tipo não era só de ouvir falar de Deus que eu eu, eu vou falar assim pai porque meu irmão gente meu irmão de sangue né então eu pai sempre falou para gente né Sim. de Deus de Jesus nós fomos crescendo numa construção de fé mas eu falo de experiência mesmo assim de tipo você ouvir Jesus de alguma forma de você é, contemplar a ação do Senhor mesmo na sua infância você viveu alguma experiência assim não nunca tive eu, eu, eu tive a infância bem normal só de brincar de se divertir e apenas isso. Lembro, tenho lembranças, a gente indo num carro, né? Uhum. No caravana verde, a gente, pai, colocava todo mundo atrás de dia para a igreja. Mas a minha lembrança é muito pouca, uhum. eu era muito novo, né? Então, em questão de criança, não tive nem, nenhum contato com Deus, nem, nem pensava quem era Jesus, o que era Deus, eu não tinha nenhum sentimento, era sentimento praticamente zero. Tipo assim, mas você acreditava que existia um ser superior, que existia uma força Se, sim, poderosa? Sim, eu, eu vim acreditar já, mais depois da adolescência, já. Eu tive coisa que eu acho, talvez, você viu saber há pouco tempo, pai hum. também viu saber há pouco tempo, eu tive um momento entrando na adolescência que eu entrei em atrito comigo mesmo, que eu cheguei hum. um momento de pensar que Deus não existia. Eu mas também, por, mas por que, que isso se deveu? Por... por questão de coisas que acontecia, a, a gente vê coisas é, ruins acontecendo no mundo o tempo todo. Uhum. E a gente se pergunta que Deus é esse que, que deixa acontecer certas coisas, né? Então, então deixa eu aproveitar esse gancho hum. e perguntar. É, eu não sei exatamente quantos anos você tinha quando sua mãe, nossa mãe, morreu. Hum. né? Quando o Senhor. De 11 para 12. É, quando o Senhor guardou né, a nossa mãe. Nesse caso, você... Para você, é, aquele momento, foi um momento de você, vamos dizer assim, que murmurar contra Deus ou de, pelo menos, colocar um questionamento: Deus o Senhor existe mesmo? Já que você não tinha tido nenhuma experiência com Deus nessa, nessa fase, pra... como é que foi a sua reação a respeito disso? Sim. Não, também não. Até porque a, a, a morte da nossa mãe foi um pegada de surpresa, né? Uhum. Ela, ela adoeceu, passou pelo jeito e já faleceu em seguida. Foi uma coisa bem rápida. Então, a lembrança que eu tenho de eu não acreditar. Uhum. É. Lembranças de. Você se perguntava se. Tipo, não. Eu, tipo assim, simplesmente eu não acredito. Não, só. de tipo paciente assim, ela tinha eu não tinha visto ela ainda. Só caiu a ficha quando eu vi aquela do caixão. Aí eu percebi. Você sabe que hoje você chorar é uma cura, é, né? Sim. A gente aqui no intervalo, ou melhor, nos, nos bastidores, antes da gente entrar, Chiquinho estava falando isso, né? Inclusive comentando com a equipe aqui. Que, é, Manu disse: é sobre isso, Chiquinho. Não tem vergonha de chorar, né? Na presença de Deus, a gente não Exato. tem vergonha de chorar. E literalmente, quando vocês estavam falando sobre isso, me veio o coração: que é, está na presença de Deus te traz cura e em, em, em poder você ter a liberdade de chorar porque quando a gente às vezes se prende em tudo o que a gente sente, né? E na presença de Deus a gente sabe que a gente pode ser o que a gente é, demonstrar o que a gente realmente sente. Sim. E de fato eu me lembro disso que você passou vários dias, né, sem liberar um choro de luto. Sim. Então chorar hoje é libertador porque, também. Porque né? na verdade assim, pronto, o choro para mim é uma coisa muito particular, porque eu chorava, só que eu não chorava na frente de ninguém. Tipo, eu ia para o fundo do quintal. E chorava no fundo do quintal. Então, parabéns né? para vocês, né, evitar milhares de pessoas que vão estar <laughs> assistindo nós chorando aqui. Sim. Mas, tipo, até no momento do falecimento dela, eu não questionava quem era Jesus. Eu Sim. não tinha esse pensamento. Primeira mãe está estava falecendo. E pronto. E, e pronto, não tinha. Eu vim. Estando eu vim, já na adolescência, já em um bom tempo depois, que eu comecei a, a entender hum. sobre Jesus, o papel de Jesus, né? e tudo, Mas até então antes não tinha nada, não tinha nada o que, o que falar porque eu não tenho lembrança de falar com Jesus, de perguntar quem era Jesus, sabe, de ter um contato assim particular com ele. Não lembrava disso. Bem, dentro da nossa da nossa vinda para Mossoró, passando por esse momento de dúvidas, é, é, a gente, a, quando a gente participa da vida de alguém num crescimento de compreensão de quem é Deus de conhecer a Deus, nos marca muito, né? Porque literalmente eu olho para você e vejo é, a maneira que Deus te atraiu e como você sim. hoje consegue reconhecer esse Deus que sempre falou com você e que talvez você não tivesse percebido mas eu me lembro de um momento em que você relatou e você estava lá muito empolgada. você disse Angela eu eu vi Jesus sim, eu pedi sim. eu pedi prova de Deus então naquele momento você estava se comunicando com o Senhor sim, eu queria sim. que você falasse sobre isso que foi isso. aquela aquela experiência que você teve com Deus na fazenda foi é porque, assim, desde a chegada em Mossoró, eu já fui uma pessoa que comecei a sair muito, né? Comecei a beber muito cedo, viajar, farrear, tudo coisa que pessoa normal assim faz, né? Quando está no meio do mundo, né? Aí é o que acontece? E sempre eu tive meus livramentos, mas não pensava que era Jesus, né? Sempre eu pensava assim, nossa, eu tenho um anjo da Guarda Forte. Fala de, um de um alguns? Da... Tipo um um livramento da... de acidente? De... Ah, sim. De, de sair para beber, acordar em casa e nem lembrar como foi que eu cheguei. De sair de carro, a, a acordar em casa e falar, cadê o carro? O carro ficou lá e eu voltei de alguma forma e não lembrava como voltava, né? Então, você pensava assim, nossa, eu tenho um onde da guarda e a minha mãe, minha mãe está me cuidando, porque só pode ser um negócio desse, não tem condições, né? E, e nesse meu termo, de muita bebedeira, muita viagem, bebendo bastante, eu bebia muito, muito, aí veio a questão de eu ter me casado, ter tido meu primeiro filho, um casamento muito rápido, né? E, e também a separação foi muito rápida, foi uma coisa muito rápida, né? e nisso, como com todo relacionamento, você termina, você não fica bem. Por mais uhum. que você tenha um consenso, você sabe que não dá certo o relacionamento, uhum. mas você sofre, você já está acostumado com aquilo. Não é quando envolve filho no meio, e você né? Você gostaria que tivesse dado certo? É, exato. Aí nisso eu estava mal e nós tínhamos ido na fazenda para pegar algumas coisas assim. Gente, uhum. a fazenda e, da, da igreja não, viu? Da casa da, a gente está falando é. de, de um momento que a gente estava em família sim. com outros amigos, é outro lugar. Sim. E vocês todos tinham entrado para resolver aquela lá dentro. E eu deitei na varanda, na, na rede que tinha. E da varanda dava para ver o céu bem E eu lembro dali, é, é, tanto o pai como você também já vinham falando sobre Jesus para mim. Estava começando a ter o um contato, né? E vocês já estavam entrando também, assim, voltando já. Aí eu falava, Ô Senhor. É... eu olhando para o céu e falei, o céu estava bem fechado, bem coberto de nuvens, né? Uhum. É tanto que essa história, pessoal, ninguém quase não sabe, porque eu, eu só contei para eles e não contei para nenhum amigo meu, para ninguém. <laughs> ninguém. Até acredita, porque ninguém né? acreditasse, é. né? Aí, tipo assim, eu deitei e fiquei olhando para o céu ele falando assim, oh, tu existe. Eu preciso de ti. E... Você perguntava sabendo que tinha necessidade dele. Sim. E a forma, eu sabia que eu tinha que falar. Para que poder me ouvir. Para ele ver, agora você está preso em mim, então fala comigo, né? Sim. Eu falei, eu não sei se você existe. Não sei como é isso, eu não sinto, eu nunca conversei com você. Se existe, me dê um sinal, me dê uma prova, né? Nossa, que Foi. Ah, foi. Aí, aí, nesse momento, é, olhando para o céu, literalmente, o céu se abriu, uma bola e apareceu o Cristo com os braços abertos no meio. E, da hora, eu fiquei encantado. Eu falei, nossa. Eu fiquei assim. Isso é real? Pare, sério. Eu fiquei, não, pera Aí, fechava os olhos, e abria novamente, ficava. Aí, eu falei, meu Deus do céu. Aí, foi quando começou. Aí, aí nesse momento, foi o meu primeiro, assim, né? Encontro Você... com Deus. Mas, co como tudo, a fase da bebedeira. E saída para festas. Aconteceu, eu passei muitos dias pensando nisso. Uhum. Eu fiquei com sentimento nisso, mas voltei para a festa novamente. Acaba se esquecendo, você se afasta, uhum. né? E foi isso. Começou a mulher preparada? Foi isso. Diga. Para você. <laughs> e para mim. Ah, sim, tá certo. <laughs> mas, né, ficar à vontade, é... sem nenhum problema, sem reservas, hidratar. Vamos hidratar, acho que vamos hidratar? Sim, vamos, vamos que o negócio está forte, nós tem que se hidratar. Glória a Deus. Bem, dentro dessa, dessa experiência, você viu nossa família Sim. começar a dar os seus passos, né, de retorno a caminhar isso. com Deus, Márcia primeiro, que no caso Sim. nossa irmã, é, depois pai, e quando você começa a ver essa, essa essa entrega, porque não era só buscar a Deus, mas era hum. se entregar para Deus e viver os planos de Deus. Como é que você enxergava isso? Sim, é, que foi mais ou menos na mesma época que eu tinha me separado, né? Foi mais ou menos nessa mesma época. E aí, então, realmente, também eu via todos vocês se aproximando. Cheguei aí e, e tipo, eu ia para um culto, não entendia. Vocês tudo com a mão levantada, adorando, os olhos fechados, pessoas chorando. Então, tipo, eu via, mas não conseguia entender. Que você não sentia, Não então. conseguia, né? E, tipo, se assim, eu ia porque era convidado, mas eu não tinha aquela coisa de falar, ô oh, senhor, e sentir no coração, e sentir alguma coisa. Eu nunca tive isso, nunca tive isso. É tanto que uma coisa que eu vou deixar aqui é que no meu momento ruim da separação eu fui convidado para ir para a igreja, né? Que na época não era o pão da vida, Sim. era uma igreja que pai congregava antes de, de, de estudar o pão da vida. E que como o pessoal sabia que eu estava mal e no momento de, de falar sobre aceitação, nem, nem sei se o nome correto é esse, sobre é, de aceitação, aceitar Jesus e fazer aquele aceitar, convite, isso exato. Aí no final fizeram o convite, né? E eu fiquei quieto na minha, até porque eu sou muito envergonhado para essas coisas. E quando fizeram o convite, eu não queria aceitar naquele dia. Mas todo mundo, como sabendo, o fim Chico Chagas, tá mal. Hum. Aí veio você, pelo seu rosto, o estado que você tá. todo mundo ficou me chamando: vem, vem, vem. eu não queria ir. Só que chamaram tanto de uma forma que aí eu fiquei meio pressão. Exato. Aí eu, eu acabei indo. Mas eu já fui sabendo que, tipo assim, não estava sendo o um momento que eu queria aceitar daquela forma. Hum. Você não foi convencido pelo isso, espírito, Isso, Porque é, eu acho que muita pessoa vai se identificar com isso. Hum porque a pessoa tem muito de falar assim, é, tipo, ah, a pessoa só se entrega para Jesus quando está passando por um momento difícil, uhum. só quando sofre um acidente, quando perde alguém querido, é. quando fica sem dinheiro, né? Isso. Então, assim, eu, eu fui daquela forma porque eu estava num momento ruim, né? Então, assim, o pessoal pensou que eu teria que aceitar por conta daquele momento. Então, para mim, na, naquele momento, não foi o momento de eu aceitar Jesus, certo? Porque eu fui no, no impulso do pessoal colocando para eu poder ir. Uhum. Mas apesar que... Tipo assim, de alguma forma, naquele dia também realmente não consegui sentir algo de muito diferente. E sabe? por isso você não conseguiu se firmar. Exatamente. Que é lo logo após daquela data, tipo assim, no outro dia eu já tava, eu acho que eu já tava bebendo, já tava indo para festa novamente. Para mim não fez sentido uhum. algum, né? Então, é, essa parte sobre aceitar, foi, foi essa parte que aconteceu assim. É, e a gente entende que muitas pessoas passam por experiências também assim, do tipo... O meu também não foi muito diferente, não nesse sentido, mas... É, de receber várias vezes convite eu dizer, não, agora não, né? Sim. E ficar aquele glória a Deus que o Senhor não desiste da gente, né? Uhum. Porque nessa nessa nesse, nesse nosso falar de estar tá negando, não, agora não, como se a gente não precisasse de Deus agora, né? Mas o Senhor ele fica ali trabalhando, né? Até o momento em que, de fato, a o convencimento chega e é trabalho do Espírito Santo, não é de ninguém, né? Sim, sim. Mas a gente faz o convite que a gente tem tanta sede, né? De que a pessoa uhum. também viva aquilo que a gente está vivendo, que ela sim, receba de sim. Deus, né, o que ela Necessita e só encontra no Senhor. E aí eu te pergunto, é, dentro desse passo de aceitei porque me senti de alguma forma pressionado em um momento difícil que eu estava passando, mas você vê sua família continuando a caminhada com Deus. Aos seus olhos, naquela época, o, o que, que a gente representava para você? Um povo doido, um povo alienado, um povo que... <laughs> não, não chegava a ser. Na, na verdade, eu gostava, porque a transformação é muito boa. Você vê uma família que. Nós tínhamos muita discussão, ainda mais quando eram mais novos, demais, era muito, muita confusão. Muito. E a, a partir do momento que vocês passaram a servir a Deus, há mudanças. Márcia teve uma transformação enorme, né? Pai, Nossa Senhora, né? Era uma coisa totalmente modificada, né? Aí Márcia, aí depois eu vi Kátia, depois eu vi Jomar, né? E foram fazendo a fila, porque eu falei, só aceita, depois que tu não ia aceitar. Foi. Chegou, foi. Gente, esse negócio aconteceu Aconteceu mesmo. isso, aconteceu. Ele fazia umas provas, ele dizia assim, é porque, sim, Alcides se que é o nosso cunhado. Alcides aceitou Jesus. Se Marquinhos aceitar, que é meu esposo, aceitou Jesus. Eu Sim. disse agora, Chiquinho, se Romar aceitar, <laughs> eu disse, pronto, agora é. não tem mais pra onde você correr. Desde de colocar dificuldade, né? Sim. Mas é, eu vou abrir um parênteses para falar aqui, porque é um, é um testemunho que eu gosto muito de contar já de algum tempo, que de uma certa forma eu sei que ajuda muitas pessoas, uhum. né? E. Esse testemunho eu conto, gente, porque cuidado, viu? Quando você chamar alguém para fazer Cooper com você, caminhada com você. Sim, sim. <laughs> a gente combinou de fazer caminhada. Foi desse jeito. E eu me lembro que assim que a gente começou a dar os primeiros passos daquele dia de atividade, né? Que nós queríamos ser fitness. Ah, você, a gente começou a conversar e você falava assim: É, porque Márcia já não tinha nada e agora só quer saber de igreja. Sim. É, pai vendeu tudo. Sim, Pronto, sim. quer saber do que, que ele vai viver E você agora também Aí eu me lembro de dizer assim, Chiquinho Mas a gente não aceita Jesus pelo que ele vai fazer Pelo que ele já fez por nós E a, a conversa foi avançando, avançando Até o momento que ele apelou, gente Ele apelou comigo assim, de um jeito que ele olhou pra mim e disse Tá bom, tá bom, tá bom, que vocês só querem falar disso Não sei o que, vamos embora Foi-se embora, eu disse, oh, meu Deus, não completei nem a volta Aqui hum. onde a gente ia dar, né E eu fiz uma oração ali naquela hora E a oração que eu fiz foi assim Senhor, mostra para ele o Deus que nós estamos servindo, Deus, mostra para ele, cumpra-se em nossa vida o que o Senhor nos prometeu, para que ele veja, Senhor, que Tu és real, que o Senhor nos chamou porque o Senhor tem um propósito na nossa vida. Mas na mesma hora, Chiquinho, eu mudei a oração. Sabe aquela coisa que você ora imediatamente eu disse, não, Deus, mas tudo bem. Que se cumpra no seu tempo, mas eu só te peço uma coisa, ainda hoje, fala com ele... Porque naquele desejo de que você visse o que, que Deus tinha para realizar em nós e através de nós, era tipo assim: Deus apressa as tuas promessas. Sim, sim. Mas ao mesmo tempo entendendo que as promessas de Deus têm um tempo determinado, porque tem todos os passos que dele, é necessário, né? né? Mas eu disse: Ô oh, Jesus, mas não deixa ele assim, não. Fala com ele ainda hoje. Aí eu em casa, cheguei em casa, com poucos minutos ele liga. Ângela, eu. Hum. Hum, já esperava. <laughs> já esperava ele. Eu esperava porque Deus é fiel, sim. né? E não era por amor a mim, mas por amor a você, uhum. né? E aí, eu lembro que você disse assim: diga aí, eu passei dessa praça aqui em Mossoró, gente, para quem não conhece, tem várias praças sequenciais. E nessa avenida de praças, ele foi para outra, lá para frente. Aí você disse assim: diga aí, quando eu saí daí, eu fui para praça tal, que eu não me lembro qual era, acho que era do skate, hum. você disse. Fui para a praça do skate, sentei lá. Quem sentou do meu lado? Um amigo meu começou o a falar de hum. Jesus. Hum. Aí eu, ô, oh, glória a Deus, eu hum. do outro lado do telefone. Oh Deus, tu és, <laughs> tu és grande. É. E aí você começou a falar de uma forma muito quebrantada Sim. sobre o que o seu amigo estava falando de Jesus, né? Uhum. Eu disse, Oh Deus, tu és muito bom. Então, em cada vez que nós tínhamos esses momentos de embates que é natural, que foram, muitos. foram muitos. É a minha caminhada com porque, Deus assim, é bom deixar, porque assim a gente se emociona e a gente chora, porque eu, eu e ela nós tivemos muitas treta Muita. em relação a Deus, em relação eu, eu, eu pegava uma briga com Ângela e tipo assim era no momento logo após a separação que eu tinha é, aceitado e não aceitado a, na igreja. E tipo assim, eu ia falar alguma coisa com você sobre algum problema, sobre algum Aí, sentimento Deus no E meio. você colocava Deus. Aí eu falava, vem ela falar de Deus de novo. <laughs> E eu brincava com você, e eu, aí eu, hoje eu entendo, é que você olhar para mim é. com a cara, você ficava com a cara assim, tão para mim, assim, tipo assim, ô oh, senhor, ele não sabe o que tá, não tá falando não, pai. É. Eu não entendia, eu ficava assim, é. eu saía com raiva. Mas sabe o que eu me lembrei é? hoje? Eu ah. me lembrei que em uma dessas nossas discussões, Sim. eu me lembro que eu disse assim para você, Chiquinho, um dia a gente vai rir de tudo isso, porque é. isso vai fazer parte do seu testemunho, né? e hoje se cumpre isso, então é. me alegro muito no senhor... Por estar vivendo esse momento e te ter a oportunidade de estar aqui com você. Em uma das, das discussões que a gente teve, ele me, gente, ele me deixava, ele me abandonava. Sim. <laughs> aí, uma, é. uma das discussões que eu teve, ele dizia: é porque para você tudo é Deus. Se uma coisa acontece, é porque Deus permite, se outra não sei o porque é porque Deus, só Deus que faz, Deus que cumpra. Eu falei, por que mesmo, Chiquinho? E aí eu ia falar, ia falar, mas aí eu entendia que ele não, não compreendia. E eu me lembro que você disse uma frase assim: eu disse, Chiquinho, você não tem para onde correr. Deus tem um plano na sua vida. É, porque você quer estar tá certa, e você só, você quer, quer que aconteça o que você quer, eu disse que eu estou certa, não, o que eu quero, não, mas o que Deus quer, por isso que vai se cumprir na sua vida, gente, ele saiu brabo, e eu, oh, Jesus, tem misericórdia, cheguei em casa triste, não né? era nem chateada, era triste, eu oh, cheguei em casa meu esposo, o que foi? Disse, ele sabia que eu tinha ido, né, conversar com o Chiquinho, ele, o que foi? Chiquinho de novo, né, uhum. eu disse, é, Oh, mas você não sabe, eu disse, é amor, tudo vai ser para testemunho um dia, né? Do que Deus vai fazer na vida dele. Então, de fato, é isso, mas assim, é, a gente compreende porque a palavra do Senhor diz que a gente fica como que, é, como ignorantes, né? Porque a gente não tem sim, conhecimento sim. de Deus. Que, inclusive, quando a gente brigava, eu que sou mais fechado, mais duro nessa parte, até para aceitar Jesus foi muito difícil, mas na frente ele vai falar sobre isso, e quando eu brigava muito com você, você era quem se segurava, você ficava plena. É, era plena. Eu, eu, eu plena, ambar... não tinha como. <laughs> Eu escolhia a barra com você. E até para a gente voltar a se falar, era necessário você. Era. Aí você, para poder vir falar até mim, porque eu nunca falava, passava uma semana, até duas. Aí, <laughs> aí você vinha e falava para poder ficar bem novamente. Mas era, era, é engraçado porque no seu tempo, Deus uhum. também trabalha comigo. Sim. Assim é com as pessoas, tipo. É... Por mais que a gente esteja lidando com pessoas que ainda não tenham né, um, um conhecimento de Deus e não esteja entendendo o que Deus quer fazer, Deus trabalha também nós através do tempo dele. Por Sim. exemplo, a minha maior dificuldade, pedir perdão. Eu quero sempre estar certa. Eu também. Queria, né? Queria porque Jesus eu tem tinha tratado. Eu dificuldade nisso. Pois é. E aí, o que, que Deus fez comigo através da sua vida? Deus me fez ver que a minha razão não era nada diante do que Deus quer fazer. Então, quando a gente tinha aqueles momentos, eu dizia: mas Jesus, eu ficava chateado. Mas Jesus, ele está falando do Senhor. Ele não está entendendo, é do Senhor. E aí, quando Deus tocava o meu coração, tipo assim, vai lá, porque, filha, é Ele. Você que é a crente. Você que está entendendo as coisas agora. Ele ainda vai entender. E em uma dessas desses, desses moveres, que a gente passou, acho que a gente passou assim, mais ou menos um mês sem se falar. Foi, eu disse, mesmo. eu vou esperar, Jesus. Eu vou esperar Ele. Mas começou a me bater uma saudade de você. Hum. E aí, o Senhor falava o meu coração. Eu disse, Ele está com saudade de você também. Eu disse, vou lá. Eu disse, vou lá, Senhor. E o Senhor dizia, você equivale é Eu disse, Deus, mas eu não estou errada. A questão era eu dizer Sim. que eu não estava errada. E eu fiz muita prova com Deus eu pra ir. Achando que eu também não tava errado. Pois e é, e eu risco. fazendo muita prova com Deus para ir até você. Fiz muita prova com hum. Deus. Né? Tipo assim, ai Deus, se ele tiver ali, eu vou. Aí tava fechada a loja, eu sabia que ia estar fechada naquele horário. Hum. Aí ele não tava, tá, Jesus, então, porque é corre do meu coração. Ah, é. E fiquei fazendo prova com Deus. E o Senhor mandava, na, naquele dia o Senhor mandou dizer algo para você, né? Que eu me lembro que eu cheguei lá de Chiquinho, e você deu um sorriso, né? Tipo assim, já que eu não vou, você vem. Uhum. E aí, eu me lembro que eu, que eu disse assim, Chiquinho, Deus mandou eu dizer algo para você. Deus mandou eu te dizer uhum. assim... Que eu, Ângela, não te entendo, mas ele te entende. O que, é que Deus estava me dizendo? Filha, você não entende o que ele está questionando, o que ele está pensando, o que ele está sentindo. Mas diz para ele que eu entendo. Então, o que Deus estava fazendo comigo é: filha, você não sabe. E você não pode ver com seus olhos, nem sentir com seu coração. Sinta pelos meus olhos e Sim. pelo meu coração. Então, eu comecei a dizer: pai, Deus está trabalhando na vida de Tiquinho, no amor, no constrangimento do amor. Porque a vontade que tem é de dizer assim: Jesus, pega ele bota ele numa prova foi, bem, que, bem grande que foi o que você fez, que das, <laughs> das últimas vezes a gente pegando uma briga bem grande você parou para mim bem séria olhou para mim assim e falou, oh, Deus tem uma coisa com você vai fazer diferente é. ele vai trazer você pelo amor é. ele conhece, né ele faz o dia que ele quiser, por isso é. que eu digo, é o queridinho de Jesus. Jesus Jesus, você teve, porque Chiquinho, mas isso não é incrível? Quando as pessoas perguntam por exemplo, para mim também, antes você você veio pros caminhos do Senhor pelo amor pelo Deus, gente, pelo amor Sim. Né? Nem sempre é necessário a gente passar por uma prova tão grande para a gente ter que reconhecer a Cristo, que precisa dEle, necessita dEle, porque mais do que Deus querer nos abençoar, Ele quer nos salvar. Então, tipo assim, não era só Deus dizer assim, filha, eu quero te curar, filha, eu quero te abençoar, filha, eu quero fazer você prosperar na terra. Mais do que isso, eu quero te salvar, porque o plano maior de Deus é a salvação. Né? Então, eu também senti isso, eu fui constrangida no amor de Deus. Eu acho isso incrível, porque... A gente tem passado por isso, né? Eu, você, Jomar. E eu amo Jesus porque Ele conhece as nossas estruturas, né? Quando, quando aproveitando então essa oportunidade, é, você, a gente começou a falar aqui de, de bênção de profissão. Você disse que veio para Jesus pelo amor. Sim. E eu me lembro de você me comentar algo. Você disse assim, Ângela, eu comecei a me aproximar de Deus quando eu comecei a ser, é, vamos dizer assim, que próspero sim. na minha profissão. Eu consegui algumas coisas. Por que que você acha que foi por isso? Você se sentia o quê? Você sentia-se um exemplo? Sentia fracasso e quando começou a abençoar você viu que Deus era com Sim. você. Como é que foi? É porque, isso? porque assim, o que eu, eu tinha em mente. Jesus só é a pessoa só vai aceitar, igual eu te falei. Ah, eu tá, tá amargurado uhum. ou, ou tá precisando para poder ir, né? Que a gente vê muito acidente, que é machucar alguma coisa assim. Uhum. E sempre fiquei muito com isso na minha cabeça, né? Só que aconteceu o quê? Eu, eu já estava passando um momento que eu não estava muito feliz na minha profissão, eu trabalhava com motorista de carro de som, tinha um carro de som, né? Cheguei a ter empresa também, e começou a dar tudo errado, cheguei a ter cinco funcionários, mas a partir do momento que chegou a, a praticamente a estaca zero, eu tava só com hum. o carro e voltei a ser motorista novamente, então eu não estava conformado com aquilo. Sim. né? Aí o que acontece? É, eu tenho oportunidade de trabalhar com a pessoa, aprendo a profissão de ourives, e eu, eu abro a lojinha. Eu fico quase três anos me especializando. Nesse tempo eu fico bem quieto, que eu, até porque o dinheiro também não dava, e uhum. né? eu estava focado. Eu falei, eu vou. O pensamento da pessoa, né? para você ver como é. Eu falei, olha, eu vou trabalhar. Uhum. Eu estava bem amargurado em questão de relacionamentos. Não só por erro delas, mas sim muito erro meu. Eu errei uhum. demais. Né? Estava chateado comigo mesmo. Sim, sim. Uma coisa que eu fazia bastante também é atraía, não vou negar. Né? Tava fazendo isso demais mas a partir do momento que eu tive a oportunidade de aprender uma profissão que eu gostei eu falei pronto o pensamento né hum. os seus planos que a gente pensa que a gente quer vou trabalhar vou comprar um carro massa Eita. vou viajar e vou me divertir só bastante isso. só isso eu vou me divertir pronto passa esse tempo abro a lojinha quando eu abro a loja com dois meses começa a pandemia nossa a prova isso, isso aí começa a pandemia e, e nisso eu comecei a ganhar muito dinheiro Dentro da pandemia? Dentro da pandemia, porque teve, eu acredito que seja, o aquecimento também, né? Lógico que Deus também. Uhum. Que é uma coisa que eu pronto, eu conversei com Deus, a gente conversa, mas até o momento é aquela coisa, a pessoa fala assim, Senhor, me ajuda, não sei o que, uhum. mas você, você não consegue falar mesmo de coração, você fala da boca para fora, é. e já veio várias pessoas falando sobre Sim. isso, né? Eu falei senhor, assim, oh, deixa eu ganhar pelo menos só para me pagar minha despesa, que para uhum. mim tá ok, tá tudo ótimo. né? eu queria somente isso. E eu comecei a ganhar dinheiro. Eu estava dentro de um shopping pequeno. Uhum. Mas que, por questões administrativas, acabei saindo. Era para ter ficado seis meses, fiquei só dois. Fui para um ponto no rua, mas bem pequenininho, bem pequenininho mesmo o ponto. Mas lá sim eu comecei a ganhar bastante dinheiro. E eu via muito na televisão é, pessoas com a sua lojinha sendo fechada, ambulantes sendo, sendo tomados no mercado mercado, não podendo trabalhar. Eu falei, cara, como é o pessoal vai fazer? Essas pessoas passam o dia ganhando dinheiro para levar para dentro de casa para pagar o um sustento de cada dia. E eu pensando assim: eu estou ganhando dinheiro todo dia aqui, eu estou ganhando dinheiro. Muita encomenda. Hum. Aí aconteceu uma coisa que foi muito bacana, que, que Márcia, né, hum. a nossa irmã, é, ela falou para mim uma vez assim, a gente conversando, ela falou assim, Deus falou comigo, e tal, assim, é. assim, assim. Aí eu, eu me questionei, falei, como é que Deus falou com você? Me explica quem isso. Quem somos nós para que Deus isso. fale conosco? Aí eu falei, como é que você sente Deus falando com você? Sim. Aí foi quando eu comecei realmente a me questionar. Ela pegou me falando aqui, eu fiquei me questionando. Eu falei, pai, quem é esse Deus? Quem é esse? O pessoal fala tanto assim eu me questionei bastante com ela. ela. Me explicou, ela falou: olha, você sente, não tem como explicar. Não dá para explicar muito, não. Mas você sente que alguém está falando com você. Aí eu falei: tá certo. Aí eu tô na loja, trabalhando. Aí vem o primeiro momento. Que Eu estava trabalhando. Nós, trabalhamos como os Orives, nós temos uma forma de trabalhar. Eu, pelo menos, faço todas as joias. No final, eu vou para a parte da limpeza. Uhum. E a gente usa um limpó para poder fazer a limpeza. E eu chego na loja de manhã. E isso, a pandemia rolando. Nossa, estava um momento bem grave mesmo. E eu chego na, na loja e já olho lá e vejo que tinha acabado o Limpol. Aí eu falei, ah, não, vou fazer as peças e depois eu vou comprar. Eu não precisa de comprar agora, né? E isso era de manhã cedo, eu ia comprar na parte da tarde o limpol. Eu sou muito esquecido. Quem me conhece é próximo uhum. e sabe que você me fala uma coisa aqui quando é daqui a pouco eu já esqueci tudo já. O que aconteceu quando eu sento na mesa vem aquela coisa na minha cabeça? Limpol. Não vai comprar limpol. Isso. É olhar... propaganda da limpol, não, viu, gente? Ah, Mas compre limpol. Sim, detergente. <laughs> Vamos. Aí. É... Aí eu vou estar trabalhando Não, daqui a pouco eu compro. Isso repetiu umas oito vezes. Só que cada vez ia aumentando mais forte. E eu nunca tinha passado por aquilo. Então quando falava assim, vá comprar detergente? É vai comprar? Eu Aí eu parava e... Não, eu vou. Não... Insistindo ali. Teve um momento que falou assim, compre. Eu larguei tudo na memória e me levantei. Tipo assim, eu não aguentei uma ordem, mais. Uma isso foi uma ordem. Isso. E basta também falava sobre a questão de que Jesus incomoda a pessoa. Sim. Incomoda até é. você perceber que ele está falando com você. eu não entendia isso. E até o momento eu não estava não pensando nisso ainda. Eu fui no supermercado, que é bem próximo. Quando eu passo pela entrada, está uma senhora hum. bem velhinha, com uma menina da idade da minha filha. Quando eu chego, que eu vou passando, que ela fala: filho, é, compre só um lanche para gente. Quando ela falou isso, eu falei, cara, Jesus mandou eu, eu comprar alguma coisa para essa mulher. Eu tenho certeza disso. Resumindo eu não ia vir agora. Eu Jesus me conheço. Eu vim comprar detergente para poder socorrer Com essa senhora. Certeza. E ela me fala que ela queria só um lanche para ela e para bichinha, né, para a menininha. E eu entrei e, e, e o coração tocando. faça uma feira, faça uma feira. Eu falei, nossa, cara, Deus eu, tá vou, vou. foi tá, eu vou. E eu peguei e fui comprar e comprei uma cesta bem, bem completazinha mesmo para ela. E a gratificação, cara, todo mundo que poder ajudar, poder ajudar as pessoas é muito bom, porque de lá, maravilhosa. Eu saí com uma mão com detergente, né? Com a mão com um lanchezinho delas uhum. e na outra mão a cesta, a sacola bem grande. E quando eu entreguei para ela o lanche primeiro, ela já falou: "Meu filho, Deus te abençoe". E aquilo ali para mim já estava tudo ótimo. Uhum. Tava, eu nem entendia muito que era o amor de Deus, mas aquilo ali já tinha, já tinha me feito um bem naquele momento, Sim. né? Ela falou isso, foi: "Não, isso aqui também é da senhora". Ela, ela olhar com um olhar de felicidade, a bichinha abriu um o sorriso, cara... Aquilo ali, naquele momento hum. para mim foi ótimo, já foi maravilhoso demais. Ai, oh, Deus cuide de você e tal, não sei o que, eu já peguei isso aí e fui pra loja. Aí é onde acontece que até então, essa, essa questão do meu choro, que é travado, eu não gosto de chorar na frente hum. de ninguém. Os momentos que sempre eu chorava era escondido. Aí eu, eu chego na loja, aí eu fico meio, né, tipo assim, tentando entender uh -huh. o que aconteceu. Aí eu comecei a chorar. Isso, não, aí eu tô lá <laughs> e eu, eu parado. Aí, chega um cliente meu, o João Paulo, mas tá, então, espero para ver se ele vê isso, né? Ele chegou assim e começou a conversar comigo e ele percebeu que eu tava diferente. Aí eu falei, João Paulo, aconteceu assim, assim, assim. Cara, eu caí no choro na frente dele. E ele Eita. sem entender nada. João Paulo. E eu falando assim, eu falei, eu falei, pô, cara, é, desculpa, eu nunca chorei na frente de ninguém. Ele, não, Chiquinho, cara, é um negócio bonito desse, cara. É. Tem, não tem problema, não. Né? Eu chorei muito na frente. A, a partir daquele momento, foi o primeiro momento que eu chorei com a presença de um sentimento por Jesus. Começou ali, isso aí. E é, e é bom de falar isso porque, tipo, a gente cresceu é, dentro dessa, desse cenário de solidariedade, né? De, de se doar, de uhum. ter né? é, a vontade de aliviar a necessidade do outro, porque pai sempre foi muito movido né? nessa Sim. parte de, do social. A gente cresceu dentro disso, mas é diferente. Você fazer, e é diferente de você ouvir Deus falar com você pra te dizer assim: bom, eu te levantei, eu te movi por amor a essa pessoa. Sim. É você entender o que Deus é capaz de fazer pra abençoar alguém, pra socorrer alguém uhum. e pra dizer pra gente, olha, eu quero te usar nisso aqui também, Sim. né? Isso é incrível. É, aproveitando esse gancho também, é, você disse que quando via no caso a gente né, servindo ao Senhor e vendo o pai deixando tudo, Sim. né? Quando eu digo tudo, era tudo aquilo que a gente viu, que a gente cresceu vindo o pai fazer, que uhum. é batalhando, né, o seu trabalho, os seus funcionários, aquelas lutas do dia a dia, pai muito trabalhador para, né, nos ajudar, a sustentar a família. Quando você enxerga ele deixando tudo para agora só servir a Deus, tipo assim, é, é meu pai nesse... pastor e agora? Isso. Nesse momento também assim, apesar desse acontecimento do início, eu não consegui entender muito bem ainda. Porque eu vi o quê? Uma família grande, querendo ou não, todos nós ainda dependemos do a razão, pai. Né? Dentro da razão, né? Dentro da razão você viu assim, isso. De... Olha, a gente geral, vai viver de quê? Isso, porque pai sempre foi aquela figura assim, quando, por mais que nós tivéssemos nossa idade já, mais velho um pouco, mas pai sempre foi aquela base firme. Sim, é. Tipo assim, eu tô aqui, vamos lá, né? a é empresário de socorro, isso. a gente então, ia assim, para ele. Ele pegou um contrato que tinha de muitos anos, uhum. que era a base da família, aí ele chegou para mim e falou assim, vou vender o contrato, vou ver para senhor. Aí eu falei, você tá Imagina. louco, pai? Eu falei, pai, você tá doido. Mas não foi, não foi desse jeitinho, né? Você falou, não, foi pai, desse jeito. Rindo ou, não. ou, ou, ou chateado? Ou, eu acho sei que lá, eu rindo ficava revoltado. chateado ao mesmo tempo. Eu nem tava acreditando ao mesmo você tempo. Tava brincando. Sério, mesmo. eu falei, pai, mas como é que vai fazer? Ele falou, meu filho, servir o senhor, é a melhor coisa que tem. Então, Deus, eu falei, Deus proverá. Eu, e você sim, tá eu, certo. Sim, vai tá cair dia do céu, o que, é que vai acontecer? Né? Aí, tipo assim, eu não conseguia entender muito bem, até porque eu não era dentro da igreja, hum. né? Eu não tinha essa questão de sentir Jesus. Eu não sabia como era Ver isso. Ver a providência aí. de isso. Deus ou sentir um chamado do Senhor, isso. uma separação. Eu, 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 é, comigo, essa questão, vocês todos estavam indo para a igreja hum. e eu não ia, né? Recebi o convite, mas eu não ia. E nesse meu tempo, eu nasci farra, saindo, bebendo, né? Tentando, tentando aproveitar a vida de uma forma que eu achava que estava sendo bom para mim. Praticamente né? você estava dizendo assim, papai, sim, muito bonito. Você <laughs> quer servir ao Senhor e não, vamos ficar sim. como. Deus sim. <laughs> vai prover para nós é. tudo, ir. É. Que, tipo, que a gente está precisando disso sim, aqui, né? Sim. Mas a gente entende que é é um tempo de compreensão, né, Chiquinho? Uhum. De, no, é, imagina Abraão chegando e dizendo, vou, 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 vou sair daqui da terra, da parentela, por quê? Porque Deus disse que vai me mostrar uma terra. Vai mostrar uma terra, não sabe nem pra onde nem onde é. Uhum. Né? Então, é você ver o outro agindo pela fé, e se a gente não tem fé, a gente olha para o outro como. Vocês são tudo alienados, vocês são tudo doidos, né? não consegue entender. Mas por isso que é bom é obedecer à voz do Senhor, porque se a gente se atentar para todas as vozes, a gente não consegue Sim. Né? fazer o que Deus quer que a gente faça. Você falou de experiência, mas é, dentro desse tempo que o Senhor tem te atraído é, e tem movido em seu favor, é, você teve uma experiência recente, né, com a voz de Deus. Sim. E é tão legal isso, né, ver que Deus pode falar de várias formas. Por exemplo, no dia lá de comp compro detergente, você ouviu uma, a voz do Senhor de um jeito. Sim. Nessa nova, nessa nova experiência, você disse que acordou ouvindo a voz de Deus. Sim. Não, foi, foi um pouco diferente. Sonho? Foi, porque a partir do momento que passa um pouco para frente, é, sempre nós trabalhamos com mensagem, com emoção, uhum. né? É. Eu sempre fui uma pessoa que tipo, eu vi o pessoal chorar. Nós, nós chegamos a ver tipo chegando no próximo dia das mães filhos que perderam as mães rodar mensagem para os pais o dia deles... todo em exato e eu o pessoal chorando e eu não chorava eu não sentia emoção eu sentia tristeza mas não sentia emoção de chorar a esse ponto né e quando começou é, eu comecei a sentir a escutar música é, eu só gostava de escutar sertanejo universitário Sim. certo forró e de algum momento de alguma forma ele começou a, a, a fazer eu sentir e sem eu perceber eu comecei a gostar de escutar música gospel eu ficava escutando gospel, certo, universitário, eu ficava na, na loja trabalhando, já colocava um fonezinho e ficava escutando os dois, né? Quem que ia vencer? Claro, é, o gospel. eu estava só ali no <laughs> claro, meu momento, claro. né? Aí acontece o quê? que quê? que ele começou a aí trabalhando comigo, né? Eu acho que até isso ele falou, foi, esse aqui vai me dar trabalho toda a vida me deu trabalho, então eu vou eu vou trabalhar com ele <laughs> de uma aqui forma nessa diferente, área também. né? E nesse meio tempo, aprontando muito e tendo toda a vida muitos livramentos e eu sei entender nisso, né? Ele, ele trabalhando bem direitinho comigo para poder me, me chamar depois. Só que acontece o quê? Vem a questão da, da, da pandemia. Aí eu sempre pedalo, eu sou muito a de ter contato. E eu me vi nem podendo pedalar. Então eu comecei a criar uma certa ansiedade. Né? Hum. E essa ansiedade começou a crescer. E eu que nunca fui de ter isso, nunca fui de me importar com muita coisa, muito zen com tudo. E eu comecei a criar uma, uma ansiedade sem perceber. Né? Aí essa questão da. Da, da música te acalmava? Me acalmava muito a música Gospel, eu, nossa, adorava, adorava muito a, a questão da Gospel a adoração, uhum. né? E tipo assim, quando, quando aconteceu essa primeira parte com Deus, foi essa questão de eu estar no momento, que eu ia começar a querer falar com Ele já, né? E eu ficava, eu lembro de uma parte que eu ficava assim, eu ficava no meu quarto, uhum. aí eu sozinho, né? Aí eu ficava assim, oh Jesus, oh Jesus, é, pode me ver, né? Eu ficava cantando sozinho no meu quarto, eu ia até pegar no sono. Sim. E nisso eu teve um sonho com Deus, é que aí foi, foi para mim foi a, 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 o destravado, Sim. foi o destravado de tudo, né? Que aconteceu o seguinte: é, eu estava, fui dormir, sonhei que eu estava num lugar muito bonito, uma casa tipo de barro. Muitos animais do lado de fora, gramado verde, coisa linda, coisa tipo paraíso mesmo. E de repente eu entrava dentro dessa casa. E eu entrava, já entrava tipo assim: tinha uma mesa da cozinha de madeira, coisa simples, duas cadeiras de madeira. E aquela voz, Chiquinho. Aí eu olhava, eu falava, pai, pai nosso pai, né? Uhum. Chiquinho, e eu, pai. Aí eu entendi no momento que não era o pai o nosso pai, era uma voz estava falando comigo, uhum. né? E nisso, quando eu olho, eu saio procurando dentro da casa. Quando eu viro, que eu olho, aí sai aquele homem, cabelos grandes, túnicas, a imagem que a gente conhece de Jesus, né? Sim. E eu olho, na minha cabeça, no meu sonho, eu lembro que eu pensava, não é meu pai, né? Sim. Só que ele olha para mim e fala: "Chiquinho". Aí eu vou e abraço com ele. Quando eu me abraço com ele, eu me acordo, né? E aquela sensação maravilhosa, eu não queria ter acordado. E isso. <laughs> aí eu acordo e eu fico meio assim ainda. Eu fico: "Nossa, o que é que tá acontecendo?". E eu saio para pedalar, Né? Eu saí para pedalar e fiquei tentando ver o que tinha acontecido nesse sonho. No meio do pedal, aí eu vi, nossa, era Jesus no sonho. Era Jesus, não era meu pai, né? Uhum. Aí esse também já foi, aí pronto, aí dali em diante eu já comecei a sentir uhum. e eu já comecei a querer procurar, a falar, Sim. né? Aí vem a questão de eu começar a acordar, eu tenho um problema sério de insônia, né? E sempre eu acordo de manhãzinha para pedalar, mas quando eu acordo é 5 horas da manhã. E começou uma sequência três da manhã acordar três da manhã acordar três da manhã três <laughs> da, da manhã e eu olhando eu olhando chega um momento que eu eu, eu eu fiquei tão assim que eu que eu peguei no celular uma vez todo olhando três da manhã três da manhã fui bem uma semana e eu não sabia o que era isso essa passagem bíblica que fala as três da manhã né hum. aí eu, eu pego o telefone e vou no Google o que é o que acontece acordar às três da manhã Aí aparece <laughs> a passagem bíblica Daquele mesmo é. exato momento eu já me toquei, eu já senti algo, quando eu vi que eu já fiz uma oração é. à noite, Ei falei, Senhor, Deus, Jesus tá me se é o Senhor falando comigo, me mostre, você sabe que eu sou trabalhoso, eu sou teimoso, <laughs> eu gosto de uma treta, então assim, se é o Senhor, tudo bem, né, estou aqui. Tudo bem, continua me acordando, sem exato. problema. Exato. <laughs> né? Falei, Senhor, estou aqui, né, aí disse, pronto, daí vem questão de mais sonhos, né, sonhei também que logo em seguida, questão, logo, logo depois... Sonhei que eu estava numa parte, é, tipo de um hotel, mas muito chique, muito alinhado. E de repente eu estava dentro da água, na parte de cima, e caía na parte de baixo na piscina. E quando eu saía, quando eu levantava, já tinha dois homens muito altos, com túnicas brancas, e falando com duas pessoas. E eu, é, quando eu, acordei, eu acordei com um sentimento tipo, nossa, é como se fosse batizado. Eu nem entendo muito disso ainda, vou até... isso. Desse azar, Exato. Eu, eu sei eu Vai morrer isso, e e o outro... Morrer, morrer foi. para o pecado, para o mundo e ressuscitar com Cristo. Isso. Eita glória. E nisso ele começou. Ele falou, olha, agora, eu acho que ele falou assim, agora eu vou pegar firme com você agora. Agora você vai entender que sou Vamos eu. Desaprofundar, porque Isso. esse relacionamento está precisando de... Passa mais um no pouco, base. aí eu tenho um sonho que vinha novamente um homem. É, não consigo lembrar do rosto, não cheguei a ver o rosto. Eu sei que é tá sempre de branco, como se fosse uma cápsula hum. de vidro que, que tinha uma, uma, algo amarelo muito brilhoso, como se fosse o sol dentro. Uhum ele fazia, ele tipo assim, abria, dava para mim como fosse para mim beber. Só que eu não lembro se era questão de. de né? De, de algo espiritual. Mas hum, quando eu acordei, eu, eu, eu tive um sentimento como se fosse tipo assim, nossa, era o Espírito Santo. Que toda a vida eu acordava com um sentimento muito bonito, muito bom. Eu, eu acordava <laughs> bem comigo Jesus, mesmo. Eu tô gostando muito desses. Eu Exatamente. sei o que é isso. Né? Exato. Eu sei como é. Eu já te, a gente fica tão assim, né? Não sei como você não acordou ninguém. Porque Jesus acorda a gente e a gente quer acordar o povo. Sim, sim. Eu lembro de um sonho que eu tive e. e foi tão forte, porque foi visão, eu ligar para hum. o pai, pai, veio aqui, me acabando de chorar, pai chega lá, o que foi? Achando que tinha acontecido alguma ah. coisa? Isso aconteceu! E fui contar para ele o sonho, porque era muito real, era muito forte, né? Sim. Até ele me explicar dentro dessas, né? Da, da, da minha pouca experiência, né? Hum. É, com o Senhor, então ele foi me explicar, meu, tava. para mim aquilo ali estava acontecendo, ou ia acontecer logo, era muito, muito real quando o fato de você estar hoje amando hum. <laughs> amor também né na busca de, de viver um amor é, agora a gente está falando da... do encontro dele né com a sua amada hum. é... você acha que o fato de Candice hum. é... ser uma mulher que ama Jesus que fala de Jesus você acredita que isso te ajudou né? sim, a, a estar sim. mais envolvido? Que a palavra diz que a gente deve se aproximar de quem nos aproxima de Deus. Sim. Candice literalmente te aproximou mais de Deus? Sim. Porque... Primeiro fala, quando é, quando é que você conheceu Candice? Bom, é, Candice, quando eu cheguei em Mossoró, que foi em 97, né? na metade do ano, eu fui estudar no colégio e já nesse primeiro ano, assim que eu cheguei, eu já vi ela, que era da nossa sala de aula. A boa de infância, a boa de adolescência. De infância. Tinha, tinha 13 anos, ela tinha uns 11 ah. Ela começou daí, eu já me encantei por ela. Só que muito ela. E nova, ela por você? Ela, ela, ela depois descobriu que ela gostava, mas ela me deu fora, <risos> né? <risos> então, é porque não era para isso, aquele tempo, né, exato. gente? criança, né? Criança a gente não entendia, Aí né? Então vocês se reencontraram só agora. Isso. E, e passado esse tempo, é, depois de se encontrou, ainda teve o primeiro beijo, tudo, a gente chegou. Praticamente é, quando a gente chegou a namorar, pode-se dizer assim. Foi um negócio bonito coisa de criança, adolescente, de primeiro uhum. amor, né? Só que coisas da vida a gente não se encontrou mais, não se viu mais, e nisso passou 22 anos. A gente sem se ver, sem se falar. Eu casei, tive filhos, ela também casou, teve filhos. Só que reencontro ela 22 anos depois. Ela me encontra na rede social, a gente começa a conversar. E isso, na mudança já de uma loja para outra. Ela fala comigo numa noite que eu estava trabalhando até tarde da noite. E muito cansado. Quando eu vi, eu nem acreditei. Falei, nossa, Candice, chegar em casa vou falar com ela. Será nem... que é você mesmo, Candice? Eu não acreditei. Eu pensei poder... que poderia ter saído outra Candice. Mas Deus disse que ia trazer a mulher, Sim. a varoa dele de longe. As orações tipo Chagas. A varoa de longe. Brasília. <laughs> é. E nisso, assim, ela, ela é muito próxima com Jesus. Ela, ela tem uma, uma, uma intimidade muito boa. Né? E eu já vinha com essa questão da ansiedade, essa questão já que eu vinha sentindo essa aproximação com Jesus e estava tentando entender isso. É, então, nenhum de vocês sabia, eu não contei para ninguém, que era uma coisa que eu, eu tinha... Eu não sei se era questão de vergonha, não sei, eu não sei explicar. Eu sei que eu não queria falar para ninguém, que eu não estava conseguindo entender o que estava acontecendo comigo, né? Aí, chega a Candice. E nisso, a gente se encontra aqui, só que duas semanas depois aqui, a gente se vendo, ela vai para Natal, passar mais duas semanas para depois voltar para Brasília. E eu bem afastado da igreja, eu não ia mais para a igreja, né? E deixando claro aqui, é, todo mundo ia, tinha aniversário de pai na igreja, praticamente eu não ia também, para você ver como era o nível, né? Eu não queria aproximação com a igreja. Sim. Aí ela me chama para ir para Natal. Eu chego em Natal, na primeira noite que eu chego, ela diz, Vamos para a igreja? Pronto. Ah, Jesus te cercou falei, de todo Vamos. jeito. Isso. Chego na igreja com ela. É, né? Assim, né? Porque você sabe, uh -huh. né? Você não sabe que meu pai, pastor? Pois meu isso. pai pastor, então eu é. vou para a igreja. E nisso eu já tava começando a sentir isso algo bom. E quando eu chego na igreja, já começou a bater algo forte. Tipo, lá foi quando eu comecei a sentir já os olhos ficando já Né? lacrimejando. Hum. Eu, nossa, cara, estou com tá vontade de chorar. Eu me seguro. não vou chorar, não, não vou chorar. Não vou segurar, não posso segurar. Isso. <laughs> Na segunda semana eu vou para Natal, e me chama novamente para ir para a igreja. Aí eu já gostei, eu falei, nossa, tô gostando. Aí nisso passa o tempo, é, nós nos encontramos, isso foi no final do ano, nós passamos o carnaval juntos. Aí decidimos, vamos namorar. Aí, namorar como, Candice? Você mora em Brasília, eu moro em Mossoró. Ela, vamos tentar, vamos ver como é que pode fazer? E começamos a não ver um mês, sim, um mês, não. Eu vou um não, mês, ela vê outro não, mês. Não, não um mês, por coisa alguma. Exato. É, eu vou um mês para Brasília, ela vê um mês para Mossoró e a gente começou a ficar assim. E eu indo para Brasília nova, é, novamente, depois do carnaval, ela me chama novamente para ir para igreja. Aí é onde acontece o meu primeiro choro que eu desabei. Pronto, não deu eu mais. Eu estava não. lá, lá em Brasília. Foi pior, acho que você foi segurar, foi. E quando o choro veio, veio de vez. Eu, eu estava com ela em Brasília e, e bem do começo a tocar música. E eu comecei a sentir algo bom, sabe? E eu não queria chorar na frente dela. que ela já ela, ela tem uma coisa que ficar com a mãozinha assim, e chorando o tempo todo, né? Ah, e louvando. E eu aqui no meu canto, e a lágrima começou a escorrer, e eu fechei os olhos, e falei, ah, não vou chorar. Imagina que ele sabe, como que ele ah. está aqui, chorando dentro de Jesus. <laughs> se é ele mesmo, ele vai se quebrantar agora Sim. na sua presença, assim. Olha lá pro lado, e você está acabando de chorar. Sim. É ele, é ele. Não, e aconteceu mais ou menos isso, porque <laughs> quando bateu a vontade mesmo de chorar, mesmo assim, ficou algo tão bom, eu comecei a chorar, minha lágrima começou a escorrer. E ela olhou pro lado assim, viu eu tava chorando e não falou comigo, ela sabia que eu sou de com descreta. essas coisas. Aí, quando ela saiu da igreja, eu falei, você viu que eu chorei? Ela falou, eu vi, mas eu quis atrapalhar, não, ela era seu momento ali. É, eu aí, falei eu falei para não sei o que aconteceu, mas deu uma vontade de chorar muito grande. Tá muito bom ali dentro. E, e dali em diante, e começou a vir mais forte, cada vez mais forte. É, músicas, ou chorar dentro do meu quarto sozinho, coisas que vocês também não sabiam. E eu só me segurando, eu falei, na minha cabeça eu coloquei o quê? Eu falei, Senhor, eu tenho que descobrir o que é que tá acontecendo comigo. Porque os meus planos não era, Deus mudou todos os meus planos, Ângela. Eu não tinha nenhum plano de, de ser evangélico, de ser católico, de plano de nenhum. Enfim, eu não, não tinha tá... plano de nada, não, de nada. Meu plano era o quê? Era pegar e sair viajar e namorar e curtir, tentar curtir a vida da minha forma que eu estava querendo, uhum. né? Então assim, isso foi bater mais forte. E, e, e essa questão de ficar com o Candice, é, lá e cá foi passando mais tempo Vamos ler a Bíblia Isso, e a nossa ansiedade aumentou, tanto minha como dela né? Como a gente vai fazer e começou a aumentar o se gostar como né que a gente vai, fazer, vai distante, fazer se relacionando assim Isso, né? aí ela fala, olha, vamos fazer o um seguinte Isso, quando ela vem em Mossoró, ela, vamos para a igreja hum. aí A gente veio para o Pão da Vida, ia para a igreja de Pastora Márcia também né? E quando eu ia para lá também, sempre a gente indo para a igreja Aí ela chega num momento, um dia que ela fala Vamos ler a Bíblia toda noite? Compra igual a minha, para a gente poder ficar lendo junto e nisso ela ficava, ela lia um versículo, lia outro. No um versículo ia outro. Né? E nisso a gente. Cara, você dorme um sono tranquilo. Glória a Deus. Ela, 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 soube, ela soube. Jesus deu a estratégia, viu, Candice? Exatamente. Aí nisso a gente começou a ler a Bíblia. Eu fui me aproximando cada vez mais. E chegou um momento que eu estava. Eu ouvi uma música de manhã. Quando eu, eu subia a presidente para descer para a loja, eu tentava cantar a música, eu já chegava na loja chorando. Né? A menina que trabalha comigo, Kelly, eu acho que ela nem <laughs> entendia, ela chegava com os olhos vermelhos, ela menina esses entendi, olhos, cara. ela não sabe o que eu estava. Daqui a pouco eu vou ter uma conversa com eu Kelly. Kelly, O que você está achando do seu novo patrão, <laughs> essa nova criatura? Ela está adorando. <laughs> Imagina. Eu, eu converso com ela, eu falo: Olha, você sabe que meus projetos não tava, Não tinha Deus, no meu projeto. você sabe é porque, é isso que eu, eu digo, conheço ela há seis anos. A gente, ela gente trabalha fica comigo. melhor e, e fica melhor para os outros que estão na nossa região também. Né? Exato, porque ela sabe muito bem. Que eu conversava com ela, falava, olha, eu vou começar a trabalhar e vou sair e tudo. Né? Eu tenho amizade com o Kelly de seis anos e ela trabalha comigo há um ano. Um pouquinho antes da começar a trabalhar comigo, eu comecei a ter esse sentimento. Né? E eu não falava nada com ela. Uhum. Quando ela veio perceber, é quando eu já não estava aguentando mais disfarçar. Eu, já tinha, eu tinha que falar. Eu falei, eu tenho, tenho que passar pelo que está acontecendo. Pela, pela vez que eu começava a escutar uma música na loja, eu começava a querer chorar e ela ficava sem entender o que estava tá acontecendo comigo, né? Mas vai, sei, viu? É que esse rapaz tem tá algum problema, eu tenho que chamar alguém para ajudar eu, eu ele. Eu falei, olha, eu estou sentindo umas coisas diferentes. Ela liguei, falei, cara, Deus está falando comigo. Ela se que eu falei, tá, tá, tá acontecendo um negócio. Que foi. E nisso, assim, a gente vinha na ansiedade e eu tive uma prova muito grande também, que foi na virada do ano, aqui no Pão da Vida, e eu vim com ela e a, no, a minha ansiedade estava muito forte. Eu estava com medo de adoecer. Eu terminei algumas vezes com ela por conta dessa ansiedade que eu, eu comecei a estudar sobre ansiedade. Eu nem sabia o que eu estava sentindo. E quando começou a se agravar de uma forma tão grande, eu falei: Nossa, vamos me apegar com Deus. Eu cheguei, eu cheguei a falar para ela, falei, É o seguinte, eu tô com ansiedade muito elevada, certo? E se for para mim adoecer, a gente vai terminar. eu não quero chegar a um nível que muitas pessoas ficam aí. Uhum. Ela não diz: Vamos se apegar com Deus. Deus cura. Deus ajuda a gente e tal. Uhum. Ela sempre falando isso. E, e foi uma batalha muita treta nossa, eu brigava muito com ela, porque <laughs> o que você procura, fora de Deus tentar resolver, você vai pelo mais fácil é. né? mas sempre que eu terminava com ela eu, não vou nem, eu nem sei quantas vezes que eu terminei com ela por conta disso, tentando resolver o mais fácil que seria me afastar dela, deixar sair o caminho dela e é o meu, só que nenhum momento até agora, não, não foi o que Deus quis que em algum momento ele aproximava a gente novamente sabe, se, se é o nosso destino ficar juntos, se é o que Deus quer, não sabe, mas já entregou né? E pelo amor de Deus, a gente está aguardando ver o que tem para a gente. Mas na virada do ano, no pão da vida, foi aí começou a bater muito forte. Eu estava muito mal, eu tive uma crise muito forte. Em casa, uma vez, é, eu estou falando aqui abertamente porque eu, tenho, eu tinha vergonha de falar isso para alguém. Né? Quando disse falava, Chiquinho, procura um, um, uma pessoa para te ajudar, é, gente... procura terapia. Eu tinha uma vergonha até disso. Nossa dificuldade de chamar, né? Por isso, ajuda, né? né? Tanto que eu não falava nem com ninguém da minha família, eu não queria falar com ninguém, não queria falar com meu amigo sobre isso, né? Eu tive meus momentos ruins dentro do quarto. Eu via a, a, a minha ansiedade do trabalho, a, a minha ansiedade da pandemia hum. se envolveu depois com muito trabalho que eu peguei e junto com o relacionamento à distância. Então, eu estava numa forma que eu estava ali conseguindo trabalhar. Eu estava eu tava no momento de até de surtar. Algo que aconteceu? No momento de crise dentro do meu quarto, eu olhei dentro, chorando quando eu começava, a escutar aquela voz, Chiquinho. Aí eu. Opa! dá aquela travada, quebra aquele gatilho, né? Sim. Aí eu falei, ô, pai, vai jogar, Eu saí lá fora não tem ninguém. E eu entrava, isso aconteceu algumas vezes. Até que eu vi também na para que fala sobre isso, que Deus fala com você. Fala. E, e aquela voz, quando falou comigo, eu falei, nossa, cara, é, Jesus está é me ajudando, Deus está me ajudando. É assim, tá, foi tipo eu assim, peraí, para um pouquinho. Eu estou aqui. Né? É. E, e em Natal, eu vou contar uma coisa também aqui, que foi, que foi legal. Contos, em Natal, contos. eu tive uma crise fortíssima. Eu estava com a Clarice Natal na casa da mãe dela. Nós né? tínhamos passado um dia muito bom. Tranquilo, nos divertimos bacana. Quando foi na hora de dormir, algo ruim começou a me prender. Me prendeu numa fome que eu comecei a ter uma crise muito forte. Quando, quando ele acordou, eu estava em pé no meio do quarto. Literalmente em pé. E ela, o que você está fazendo? Eu falei, não pode dormir, eu tô, estou tô meio ruim, a ansiedade bateu forte. Ela, vem para cá, eu falei, não, deixa eu aqui. E eu cheguei ao ponto de me sentar no quarto, e eu pude me deitar no chão, encostar o rosto, literalmente no chão, senti o chão. Foi quando eu me acalmei. E eu volto para a cama. Né? E ela fala assim, está melhor? Eu falei, estou. Só que ela até percebeu uma coisa, né? É bom quando a pessoa gosta da gente, que é o bem, uhum. ela percebeu que todo vez que eu estou mal, eu fico frangindo assim a, a sobrancelha, eu boto para baixo e fico com a cara fechada. E ela, eu tô de costas para ela, não consegui nem, nem, nem olhar para ela no momento, eu sentei totalmente de costas, uhum. afastado. E ela coloca a mão por trás da minha cabeça e pega na, na minha... Na frente aqui, percebeu. E isso, percebeu. Ela falou, olha, você ainda está tenso. Eu, tudo bem. E ela só baixa a cabeça e bota a mão por trás da minha cabeça. Eu senti, na mesma hora, eu senti, ela começou a orar por mim. Deu uma, de uma, uma tranquilidade. De uma... Meu corpo estava quente, estava pegando fogo. estava sem... assim. Refrigerou. E eu dormi. Eu só contei isso para ela no outro dia. Eu senti tão bem que eu peguei no sono e dormi. Né? E na virada do ano do Pão da Vida, foi, acho que foi a primeira oração que realmente eu fiz falando com Deus, literalmente mesmo. Né? Eu já tinha ido com ela para a igreja de Márcia. Na igreja de Márcia, eu senti minhas pernas travar. Eu pensei que eu ia cair. Quando chegava próximo e falava, ia aceitar Jesus, eu, eu, eu ficava diferente. Eu falei, meu senhor, o que está acontecendo comigo? <laughs> eu falei, não quero cair, não quero é. cair, não quero cair. Eu sentindo algo diferente em mim. No é, pão da vida, quando o pai chegava perto, Gabriel, fala de falar quem aceita Jesus, era um aperto no peito, parecia que alguém estava apertando meu peito, assim, apertando, e a lágrima querer escorrer. Tem até um, um irmãozinho da igreja eu quero saber qual uhum. é o nome dele, que uma vez ele me viu, que eu estava bem emocionado na hora de, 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 de aceitação, e ele chegou para mim do nada e pegou na minha mão e disse: quer lá na frente, eu vou com você. Eu falei, não, eu estou bem. Mas a vontade naquele, naquele é. momento era de ir. Mas a minha vergonha também de passar na frente todo mundo e subir o púlpito me segurou. E eu, eu ficava na igreja aqui, Ângela, também você não sabe. Eu ficava, eu cheguei muitas vezes sem dizer nada a ninguém. Eu falei, senhor. Eu comecei surpresa. a. Isso. Eu falei, senhor, eu, eu quero saber se o senhor me quer. Certo? Eu não estava acreditando é que, que de 40... eu te aceitar, É questão de saber se o senhor isso, me aceita. Isso. Porque assim, é, eu estava com 40 anos, eu nunca tinha sentido nada. Eu falei, por que agora isso? 40 anos de idade. Então eu comecei a falar assim, se o Senhor me quer, se tem algum propósito para mim, alguma, algo, fale comigo de alguma forma, porque o Senhor sabe como eu sou, o Senhor me conhece melhor do que qualquer pessoa, certo? eu vinha para a igreja e ficava lá no fundo, e chorava e já limpava para ninguém ver, eu não queria que ninguém visse, eu tinha vergonha disso, né? E fiquei vindo, nisso fiquei uns três meses mais ou menos, vindo para o Pão da Vida, para a igreja da pastora Márcia, quando eu estava para o Brasil para o Natal, eu ia também na igreja, tentando entender o que estava acontecendo comigo, porque tinha aquele peso, né? Que eu falei até para papai, eu falei, pai... É, para Deus, lógico, nada é impossível. Mas pesava para mim, o meu eu. Sim. Eu pesava me falar assim, nossa, se eu aceitar, meu pai é pastor, e se eu der uma recaída, e for para uma festa e alguém me vê bebendo? né e assim, poxa, tá aí, eu fui lá na frente, aí, olha onde é que está o irmão aí agora, né? Então, eu queria ter a certeza que eu queria aceitar que era para evitar ao máximo acontecer uma coisa dessa, uhum. né? Tendo o meu histórico de bebidas. E nisso, na virada do ano, aí foi muito bom. Porque eu, eu peguei fechei os ofícios e é, estou ficando doente. Eu preciso. E a gente precisa mesmo. Foi quando eu falei. E oração mesmo, firme. Aí foi quando eu fiz a oração mesmo. Falei, Senhor, sou falho. Sou errado. Não tenho o que te oferecer, pai. Não tenho. Mas eu estou doente. Eu estava com medo. E chegar ao ponto de adoecer, literalmente. E isso. Era um pedido de socorro mesmo, né? Isso porque. Só o senhor pode me ajudar. Eu estudei sobre ansiedade. Eu vi o que era aquilo. E ansiedade é algo terrível, porque a ansiedade não vem nada de bom, cara. É uma coisa interessante, porque a ansiedade bate em você, só traz pensamento ruim. É, é só pensamento ruim, eu não o entendo. Tal, Até hoje eu não consigo físico, entender né? isso atinge tudo. tudo. Eu parava de fazer minhas atividades, eu, eu parei de querer trabalhar, eu, eu, eu ficava me prendendo a fazer os trabalhos. Então eu falei, nossa, se eu adoecer, como vai ser meus filhos? Vou tratar meus filhos como? Se eu ficar com ansiedade e adoecer, como vai ser meu trabalho? Eu tenho minha família, eu tenho, tenho minha namorada, como é que vai ser isso tudo? Eu falei, Senhor, vai começar esse ano, Pai. Eu passei esse ano todinho, praticamente com ansiedade. Você viu minha luta, você viu como eu estava tratando Candice nisso tudo, porque a ansiedade batia e ela que segurou é. o pancão todinho. Alguém se isso, torna saco de pancada, né? Alguém se torna, eu não queria isso. E eu fiz uma oração muito forte. Falei, assim, senhor, oh, me cura, me tira disso. Aí você recebe aquela. Nossa, memória, de uma deu uma injeção assim. Falei, cara, vai ser diferente isso, esse é. ano. Vai. E assim, uma, uma das coisas que aconteceu, eu percebi logo que passou os dias, nem as unhas eu ruí mais. Aí cresceu <laughs> logo, foi. É, tá cresceu, eu falo nossa, cara, meu outro tá crescendo. Eu falei, e nisso eu já comecei. Aí me aproximar mais. Até então eu não tinha aceitado ainda, né? Na igreja, de voltar para Jesus isso. Eu tinha pedido uma ajuda a Jesus. Eu estava precisando. E nisso melhorou muito. Meu relacionamento com a Candice, a minha ansiedade praticamente diminuiu 95%. E quando a ansiedade batia, automaticamente parece que eu, eu, eu via e assim, falava: não, está tranquilo, está tudo ok. É só seu pensamento vindo novamente. Fique bem. Eu falo assim: ou oh, cuida. Na minha conversa, ou oh, cuida, cuida, cuida. Não me deixe pegar, não. Não me deixa, não, não quero que pegue novamente. E nisso melhorou bastante. E nisso. Aí, e, e vindo cada vez mais forte, da virada do ano até agora, aí começou a bater muito forte, muito forte, e sentimento forte novamente. E eu dizia, Candice, o sentimento tá muito gostoso. Não, Teve um dia agora, quando... não era mais senti... não era é a sensação da ansiedade, mas era o sentimento não, da presença aí, de Isso, Deus. exatamente, a ansiedade praticamente tinha passado. O que eu tava sentindo era um amor grande. Tipo, eu pensava em Jesus, eu já tinha os olhos de lágrima, né? Eu, eu falava, alguém falava Pronto, comigo. Deus, o que o que eu precisava era do Exato. Seu... <laughs> e eu comecei a ir mais ainda para a igreja. Eu falei, eu tenho que ver. E comecei a orar à noite. E, e me acordar três horas da manhã e eu a orar. Acordar três horas da manhã e orar. Eu falei, Senhor, eu estou aqui, não sei nem orar não, mas tô você aqui. sabe como é que eu sou. Você sabe como é que eu sou. <laughs> Faça de mim o que o Senhor quiser. Se o Senhor quiser que eu aceite, eu vou aceitar. Se o Senhor quiser que eu só vá para a igreja, eu vou Entendeu? Eu estou me entregando a minha vida, meu relacionamento, tudo, toda a minha vida, e meus filhos. como é que essa parte que você disse, ah, eu queria aceitar, mas não na ponta da vida? Isso, porque assim, até a questão de... O pastor, os irmãos, tantas vezes me chamar para ir na frente, eu, eu cheguei até a, a falar, eu falei, nossa, se eu aceitar, eu não queria aceitar. Eu Falei para a Candice, falei, Candice, eu acho que se fosse tal, então, eu queria aceitar. Ou em Brasília, ou em... só chegar em casa e dizer, olha, aceitei Jesus, pronto. pronto. Só que teve uma vez que eu estava no ponto da vida que eu saí tão preenchido do jeito que eu estava em Brasília. E ela sempre ela assistia. Sim. Uma coisa que eu não sabia, depois que eu aceitei, ela falou assim, todo dia eu assistia para ver se no final você ia aceitar. <laughs> eu estava eu lá orando. Exatamente. Né? É era... tão que eu aceitei que ela viu. <laughs> né? Aí, tipo assim, aí eu estava na igreja e eu estava bem. Tipo assim, a ansiedade tinha passado. Tudo aquilo que eu pensei que o Senhor tinha que fazer para trazer você, que era lhe causar o um mal para trazer... Eu já tinha resolvido. Já tinha resolvido. já tinha me mostrado que não era assim. Porque o que eu queria numa uma professor para começar a ganhar dinheiro, eu comecei certo? Eu tinha carro, eu tinha moto para poder sair. Minha responsabilidade estava tudo certa. O que aconteceu no tempo para cá? Que não foi de agora, foi começou um pouco antes de Candice. Que aquele aquele, aquele desejo de sair para a festa, já Deus tirou de mais. mim. Eu já nem entendi. O pessoal me chamava com dinheiro, com transporte. Eu não queria mais farra, não queria. Eu ficava em casa, né? E Gilene falava: não vai sair hoje? Eu falei, não, estou tranquilo. E eu em casa no sábado à noite. domingo eu ia pedalar e para mim tá ótima semana. E eu comecei a entender. E ele foi tirando isso, porque ele sabia que eu tinha um pensamento tão forte sobre que Jesus só puxava você pela dor, que tinha que acontecer algo de ruim para poder você vir, né? Que eu acho que ele, ele quis me mostrar isso. E depois eu entendi, hoje eu entendo que foi realmente isso, sabe, Ângela? Ele, ele fez assim, ele falou, eu vou lhe dar tudo o que você quer e vou lhe mostrar que não é tudo o que você precisa. Exato. Entendeu? Ou, ou seja, eu vou lhe dar tudo o que você deseja uhum. para você entender que ainda falta algo Isso. que só pode preencher se for a minha Ex presença. Exatamente. Gente, é... Porque eu, eu me vi de uma forma que é, eu pensava, "Tô estou com tudo agora. Ou seja, tudo que você... E por que, que... que eu não estou indo? E aí eu comecei, a ter, eu comecei a ter um vazio. Eu falei, nossa, está faltando alguma coisa. Eu tenho tudo e tem algo ainda que está faltando exato eu falei nossa tá faltando tá faltando e eu comecei a me preencher nessa questão de e a igreja de ler a bíblia de fazer oração de dar do meu quarto sozinho no meu cantinho fazer minha oração ali sem ninguém ver eu comecei a gostar disso e nesse momento que eu vim no dia da igreja que eu senti algo bom assim que eu saí eu liguei para ela eu falei olha ela ficou sem, sem acreditar eu falei olha o que aconteceu comigo hoje eu quero isso para resto da minha vida ela, o que foi o que foi algo gostoso eu senti algo bom dentro de mim eu quero ficar sentindo isso sempre e continuei vindo para a igreja Dia, e eu ficava assim eu vinha aceito não aceito aceito não aceito eu falei nossa cara eu tenho que aceitar velho Tenho que, que aceitar aqui. e quando eu vi essa essa, essa, essa sensação gostosa do pão da vida eu falei Candice tem uma coisa eu tenho que aceitar no pão da vida porque tanto eu vou estar agradando ao meu pai lá de cima e tanto ao pai aqui de baixo Dá toda a vida pai, me ajudou é. muito eu tenho, tenho que dar essa alegria para meu pai também né e ela falou nossa que bom né tudo é. bom e disso mesmo assim ainda passou algumas semanas ainda para me poder aceitar né até que no dia 25 de fevereiro, agora, foi agora recente, eu vi, só que, por incrível que pareça, todas as vezes que eu vinha, e quem quer aceitar Jesus? Meu coração apertava, a me escorria, eu já disfarçava, eu me segurando para não ir, eu tentando ainda, né? Ficava aquele negócio, eu vou para a igreja ou eu vou ficar como eu estava querendo, ficar, viajar, sair curtindo, né? Aí ficou aquilo. E no, e no dia aconteceu uma coisa bacana, porque meu filho tinha começado a vir comigo para a igreja. Eu chamei ele, e ele já estava estudando a Bíblia de manhã, numa igreja perto da casa dele. Então ele se interessou para vir. Só que é, foi, foi algo tão bom, Angela, porque o, o que aconteceu com o Carlos Henrique? Eu via com ele, eu nunca falei com ele sobre aceitar Jesus, sobre eu aceitar Jesus, sobre ele aceitar Jesus. Ele tinha algumas dúvidas que ele falava comigo, e à medida do que o meu conhecimento que é pouco ainda, eu passava para ele. né? Uhum. E no dia que eu vim, eu trazia ele. E a avó dele, às vezes, também estava começando a vir já para a igreja. E, e exatamente nesse dia é, o carro tava com problema eu vinha de moto e começou a neblina muito pouquinha. Ou, ou seja ele não veio com você aí eu já falei olha tem como você levar tem inclusive vai, vai duas irmãs minha e bruna minha sobrinha eu falei ótimo né só que quando eu estava descendo de moto deu uma neblina bem pouquinha aí começou a minha desculpa ah tá chovendo eu falei, ah, tá, chovendo. tá chovendo não vou hoje não casinha já tá já com a avó e eu vim descendo para a igreja e eu já pensando em fazer o retorno e voltar para casa e eu pensando, não, eu vou voltar hoje, não, depois eu vou. Aí veio o um pensamento da cabeça. Aí falou forte comigo, falou assim, quem é você? Eu estou te dando tudo o que você quer. Você não pode ficar uma hora e meia para poder me ver, né? Aí eu... Vou Jesus, não seja por isso, <laughs> Senhor. Na mesma hora. já tirei direto para cá. Aí acabou minhas dúvidas. Só que exatamente foi o dia que eu não vim com o sentimento de aceitar. Que aconteceu exatamente o seguinte. A, naquele dia o culto era de sete e meia da noite. Era. E eu sabia. Só que na minha cabeça era de sete, eu cheguei de sete. Me tinha falaram que você tinha chegado. Foi. Chegou antes de... Eu só chegar... chegava atrasado. <laughs> eu só isso chegava atrasado. Ele chegou antes de começar isso. o culto. E que, por, que, o que acontecia comigo? Já com a vergonha de ficar lá na frente. Você foi lá para trás. Eu já chegava atrasado para sentar atrás, para não ter nem canto na frente. Eu já fazia até isso também. Eu já sentava. A é netinha não é isso? que é. fica na porta. A netinha já tinha um cantinho para mim lá. <laughs> eu já ficava, ficava na perna da porta. Né? Aí nesse dia eu não tava pensando em acertar o tranquilo. Aí eu chego, é, encontro com o Jomar, eu estou do lado de Jomar, Jomar do, do meu lado esquerdo, Casei do lado direito e já com o corredor do lado. É, Sim, aliás, eu cheguei mais cedo e sentei e falei, nossa, é de sete e meia. E ninguém na igreja. Aí eu sentei e fiquei aqui. Aí eu comecei, senhor, é para mim aceitar? O senhor tem que falar comigo, senhor, eu não tenho, não tenho, eu estou em dúvida, o senhor me conhece. É, tem essa minha questão com o Candice: como eu vou fazer? Eu não sei como eu vou fazer. Candice tem um trabalho, tenho tem os filhos dela lá, eu tenho trabalho, tenho meus filhos aqui. Começamos a ir dar bolo, não sei nem como. entrega o teu caminho assim, eu nele ele tudo faz. Isso. Falei, senhor, está entregue. <laughs> Aí eu falando, falei, senhor, eu preciso que você me mostre de alguma forma. né? Eu já estava, já, eu mesmo, conversando para ver. E nisso, o uma chega, sentou do outro lado e me chama para sentar com ele. Aí foi um negócio que ficou do lado esquerdo, do lado direito. E a gente lá, e quando o pai entra no final, o pai entra falando assim: olha, eu já vim com, a, com, a, com algo para falar desde de manhã, que eu estou com esse pensamento. E pai começa a falar exatamente as coisas que eu tinha pensado antes de começar. pai nem sabe disso. Pai, pai começa a falar umas coisas que tava, eu estava tudo pensando, era era todas as minhas dúvidas naquele momento. Eu já enchi os olhos de lágrimas. Eu falei, não, velho. Aí Jeová já olha para mim assim, percebe que eu tô com os olhos cheio de lágrimas, não fala comigo, já me deixou quieto. Aí ainda vem aquela questão de você saber, Deus está falando é com você ou não é? <laughs> Deve ser com outras pessoas que podem ter isso. as mesmas dúvidas que eu. Eu olho para a igreja lotada, eu falo, não, está cheio de gente aqui. Pode ser com qualquer pessoa, não é pra mim não. E pai começa a falar. E vai falando uma coisa atrás da outra, todos os meus pensamentos que eu vi com o tempo todinho. Aí de quebra eu falei assim: senhor, não é não, que se for isso, ó, pai vai falar isso para mim. Aí, pai, na memória, pai fala. E aí, tem um teimoso da fala, né? Não, senhor, não é pra não é pra mim, não. Eu falei isso? <laughs> Sério. Não, senhor. Aí, pai, dá uma descarregada assim, de coisas automaticamente. Eu pensando aqui, pai falando automaticamente. Aí eu não aguentei, não. Eu só dei um toque de uma, de olho. Cal... Observa aí que eu, agora estou tô indo, tô indo para um Henrique. abraço, estou indo pra Jesus. Carlos Henrique, eu, eu nem, é eu nem olhei para ele. Eu passei por casa, eu nem vi. Eu passei nem falei com meu filho. Você acredita? Aí eu passei e foi vindo. Aí o primeiro irmão já me viu. Eu já vim, olhei assim: o, o, o corredor, eu não sei, se fechou, não vi mais ninguém. A minha vergonha subiu porque eu não vi ninguém. Imagina a gente assim, Sério. Dá, dá um toque em Jomar, que é o nosso irmão mais velho. É, dá um toque. Presta atenção aí, porque a partir de agora eu estou escrevendo no capeta da minha vida. Sim. Bora, a história aí, com Jesus, ô oh glória. E isso, isso eu, eu passo. E pai ficou olhando para mim, não reconheceu o que era, eu aqui nem que, Pai, não sabia que eu tinha vindo para a igreja naquele dia. Eu cheguei e fiquei no não canto não sabia lá, mesmo, não, não sabia. Precisa a gente dizer, é teu filho, viu? Foi, que aceitou Jesus o, aí, o, ó. O, Eu esqueço o nome dele agora, né? Eu tô há pouco tempo vindo a igreja uhum. agora. Ele tava na frente. Quando ele viu, foi Chiquinho, já me deu um abraço, no finalzinho do corredor. Uhum. Aí quando o pai olha assim, pai a visão já não é muito boa, né? <laughs> aí o rapaz fala, é, é Chiquinho. E, gente, é meu filho, tal, não sei o que. Eu já olho pra ele assim, eu falei: olha, hoje é meu dia. Hoje eu vou pro Senhor. É. Hoje é o meu dia. E eu subo. Aí aquela questão de subir a felicidade, né? É. Aí tu já sobe com uma. Uma certeza tão grande, né? Dá o um bem-estar, ótimo. Não, é. Aí eu subi, aí eu já vejo você. Aí você sem acreditar, né? Fala, nossa. Uau, Jesus, Isso. eu tinha que estar aqui hoje. Porque né, no começo das cobranças. Chegou um momento que você e pai parou de falar, né? Vocês quando falaram de Deus viram tanto que eu, que eu ficava com raiva e vocês pararam de falar com Deus para mim. E eu percebi isso. E nas minhas mudanças eu falava com meus amigos, eu falei, cara, a oração lá de casa tá forte. <laughs> eu dizia para eles, eles por quê? Eu falei, cara, porque tá, eu tô parando a vontade de beber, tô parando a vontade de querer sair. Pai tá orando forte. Meus amigos chamaram para ir para uma festa, eu falei, cara, pai tá orando é porque com força. É mais forte, né? Tipo, Exato. Não é mais a gente falando com você, mas a gente orando para Deus Exato. falar com você isso. aí. Jesus, até onde a gente tinha que fazer, a gente fez agora é Exato. Vai lá. Aí, ali, ali eu já tinha certeza. Aquele, aquele dia que o pai falou, naquele momento, e os meus pensamentos vinham, as palavras dele já vinham em seguida, não dava nem tempo. Eu falava assim: oh, se for, ele vai falar. E esse pai já falava imediatamente. Eu falei: nossa, eu falei, senhor. meu pensamento venceu, não fujo mais de ti, hoje eu estou entregue. E no pensamento, eu ia naquele corredor, já falava assim: olha, sabe como eu sou? O senhor vai cuidar de mim, o senhor vai, vai, vai me guiar ajuda. meu caminho, me ajuda mesmo, me ajuda, eu vou precisar disso. O senhor me conhece, eu sou falho, né? Eu subi, a sua felicidade, e Sandete pulando, e pai, aquela felicidade. Aí pra completar, eu ainda tô lá em cima, que nem você também acreditou, né? É. Eu tô lá em cima, aí vem Carlos Henrique. Que é o filho dele, gente, tem 13 é. anos. Eu fiquei sem acreditar, e quando ele sobe, eu falo, o que, que foi que você veio? Que ele é mais envergonhado que eu. O que foi que você veio? Aí ele fala, não sei, pai, eu, subi, eu senti que eu tinha que vir pra cá. Eu achei Eu lindo. tinha que subir, né? E tipo assim, ele já tá entendendo as palavras é, de Deus. É, ele... como, é como se ele dissesse assim, ó, eu só senti que eu tinha, isso. e que eu queria isso, uhum. né? Ele, ele, sendo jovem, ele começou a entender o amor de Jesus, coisa que eu não, não procurei, né? Eu, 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 é. eu não entendia isso, né? Imagina papai ver, ver, ver enxergar aquilo, né? Contemplar realmente essa visão. Sim, ele, sim. ele, você e Carlos Henrique, sim, quer dizer, sim. três gerações, sim. né? Olhar e dizer, é Deus, realmente, o Senhor é o Deus de Abraão, de Isaac uh -huh. e de Jacó. Que coisa tremenda. Com certeza. É. eu a... queria. É... Pode terminar. Não, tipo assim, a felicidade foi muito grande, porque naquele momento eu não esperava que ele iria subir. Na verdade, no momento lá em cima, eu estava com uma sensação tão boa que para um momento. Para um momento todo, eu nem lembrei que estava lá embaixo. E quando ele subiu, eu falei, e nossa. Ele veio correndo, foi lindo, foi, gente. Foi. Sabe, você vê um adolescente assim, ele veio ah. do, do, do corredor da igreja correndo, subindo as escadas, correndo. Foi. Foi. Ele, foi. ele passou, ele falou com a avó dele, né? Que é quem cuida muito dele. falou assim: vó, eu quero ir lá em cima, eu posso? Ela falou: pode, meu filho, já saiu o corredor, já foi e assumiu. aceitar Jesus. Ela né? disse: claro, meu filho. Então, pai. até isso para mim foi muito bom, porque eu, no momento eu pensei: nossa, quer dizer que o meu voltar para Jesus, aceitar Jesus Olha que me entregar ajudou até o meu filho a vir também. É. Então, aquilo para mim. É se colocar realmente, né, Chiquinho, debaixo da, da graça do Senhor Sim. E, e, consequentemente, atrair a bênção de Deus sobre a vida dos nossos, né? trazer a presença do Senhor para a vida da, dos nossos filhos. Que é porque vida. você começa a entender, porque eu não sabia o que era isso. Quando eu falava assim, Senhor, preciso de Ti, das minhas orações do meu quarto, eu falava assim, pai, eu não sei o que é bom para mim. O Senhor sabe. O que o Senhor decidir para mim está feito. Eu vou compreender ou vou tentar compreender. Então faça a sua vontade, Senhor. Muita coisa se destravou. Nossa, o meu bem-estar, muita coisa melhorou. Então, assim, a, a, a questão do amor de Deus, e eu comecei a entender que Ele me quis trazer, foi pelo amor, sabe, Angela? É. Eu comecei a entender, ó, eu lembrei dessas palavras, eu falei, olha, Ele quis me trazer pelo amor, sabe? Ele quis me mostrar que era pelo amor que eu ia vir. Porque Ele sabe que se, eu, se, ele, se em algum momento eu ficasse mal para poder, talvez eu não iria entender novamente, sabe? É porque Ele sabe, né? Eu costumo dizer que como Deus é quem... Nos criou e nos formou, então ele conhece a nossa estrutura, ele, sabe, ele sabe aonde tocar na nossa estrutura. Sim, Às sim. vezes a gente está orando pedindo a Deus para dizer, Deus, faça assim, assim, e Deus dizendo, não é assim que eu vou fazer. Por quê? Sim. Porque primeiro Deus não precisa da dica de ninguém, né, Chiquinho? Uh -huh. E Deus é quem sabe como que ele vai promover a transformação, como que ele vai nos atrair, né? Claro sim. que a nossa oração é: Senhor, o Senhor é capaz de fazer, o Senhor é capaz de mover, mas acima de tudo, o Senhor sabe como trabalhar. Sim. E aí você conhece esse Deus que né? A sua palavra diz: é, Eu tenho para você planos de paz. É você entender Deus que é o melhor para mim. Ele tem o melhor para mim. É, plano de paz, plano de vos fazer prosperar. né, Então, é, conhecer Deus de pé. Você, como filho de pastor, como irmão de muitos irmãos, né, pastores já na obra do Senhor. Mas você tinha que ter sua experiência com Sim. Deus. Você tinha que ter o seu: Eu aceito e entrego a minha vida né, para Jesus, e isso é poderoso demais, eu quero, eu quero... Ele né, me questionou o ponto de eu, falar, de eu falar assim, eu falei, Senhor, eu falei, que amor é esse que eu tô aqui, eu tô é. bem, eu tô com tudo que eu queria, e, mesmo e assim, tipo, eu, te eu quero. penso em Ti e eu me, me preencho, eu choro, eu gosto, né, você me emociona com as músicas, com as pregações, com as músicas da igreja, nossa, é um momento que é, eu acho maravilhoso. É o Senhor, olha, é o senhor dizer para a gente assim, porque... Eu sou tudo que você precisou. Exatamente. E mais ainda, eu sou tudo que você sempre precisou. Sim. Né? E, dentro da nossa conversa, eu vou deixar claro. É... Não vou explorar tanto, para depois vocês desejarem ouvir né? a continuidade da caminhada Sim. de Chiquinho com Deus, que eu sei que será linda dentro do que o Senhor já tem para realizar na sua vida e através da sua vida. Eu queria deixar esse último momento para você é... dizer. Ou melhor, declarar. Como é que você se enxerga hoje? Na verdade. O Chiquinho, o Chiquinho não que só vem conhecendo Sim. a Cristo e que veio sentindo atraído através do amor de Deus. Mas o Chiquinho, hoje, depois de, sabe, de confessar, de deixar as lágrimas cair, de não ter mais vergonha, de, de na primeira oportunidade, logo para um podcast que você sabe Sim. que milhares de pessoas vão te assistir vão ter esse. Né, acompanhar dando glória que a Deus. até seu isso, né? Quando, quando, quando <laughs> eu sabia isso. que tinha um podcast, eu não conhecia aqui a parte de cima ainda, eu não tinha vindo. E quando eu sabia que tinha um podcast, eu quis contar a minha história. Eu falei, assim, eu vou falar, eu sou muito envergonhado, eu vou ter vergonha de chorar, mas eu sabia que eu não ia segurar as lágrimas aqui. Eu falei, mas eu quero, senhor, que se alguém, <laughs> é, se eu puder falar e alguém se identificar com o que eu passei já né, e já pena. ajudar alguém para mim, já vai estar tá ótimo. Então eu vou fazer isso. Eu, eu, eu vou eu levar certeza, a sua palavra. Eu tá muitas e, e assim hoje é, alguns amigos me perguntavam o que aconteceu com você porque eu, eu sumi do pedal eu sumi da bebedeira eu sumi de tudo e eu estava passando por esse processo meu. Era, o meu era o meu momento com Deus eu queria que ele me passasse o que ele estava querendo comigo né e alguns até falaram assim ah, agora você é evangélico eu falei sou o que aconteceu aí eu falo né eu falo cara muita mudança <laughs> muita mudança mesmo aconteceu coisas que vocês não vão entender agora não né? Então, a partir do momento que eu aceitei, que eu saí daquele dia, eu, eu botei para mim que é como eu tivesse novamente é, recomeçando um novo momento. É um bebê, certo? nova criatura. é disso. Que eu, eu quero usar as coisas de errado que eu fiz nos livramentos para tentar ajudar pessoas que estão passando por isso, para tentar evitar de passar. Eu sei que eu não saí é, perfeito, eu sei que é, é um processo, eu tenho certeza disso, que você vai corrigindo aos poucos. Né? Vai pedindo Deus sabedoria para você pra o que você vai falar, como você vai agir. Né? Eu sou uma pessoa muito impulsiva, então eu peço muito a Ele em relação a isso. Não se preocupe, não, que era nós. Pro, né? Né? Jesus tratou Sim. aqui, está tratando ainda. Uh -huh. Trata aí também. Glória a Deus. Mas e assim, sabe? Com... Nossa, eu saí renovado. Eu saí renovado. É como, como se algo tivesse. Sabe como é que eu falo? Diga. Que a, a sensação que a gente tem, pelo uh -huh. menos é o que eu. Eu gosto de trazer, pelo menos para tentar entender o que, que é a gente estar agora em Cristo. Sim. Eu digo, gente, sabe, o Mossoró é muito quente, né? Então, quando eu penso assim, meu Deus, aquele dia de calor, que você está se sentindo não só suado, mas sujo, impregnado, aí você toma aquele banho, aquela água geladinha descendo assim. É isso que a gente sente, aquela, né? Aquele frescor, aquele refrigério, aquela leveza. Se sim, sim. sentir tão limpinho, tão. É, né, é tudo novo. É sentir é Jesus cuidando da gente, né? É, não só dando o banhinho, mas deixando uhum. a gente cheirosinho, tudo isso. A partir do momento que você fala, ele, ele, você sente que ele está tá ouvindo. Você fala assim, Senhor, cuida, Senhor, eu cuido, se eu estou saindo, se eu vou trabalhar, se eu vou viajar. eu jeito. você sente, você, o você que a gente sente. Fala, o Chiquinho é desse jeito, a gente acorda pensando em Jesus, a gente vai tomar vai banho pensando em Jesus, a gente Sim. Né, sai pensando em Jesus e ele é desse jeito mesmo. E, e é algo que eu nunca imaginei. Eu, eu nem imaginava que seria assim. E ele me mostrou dessa forma. Ele me mostrou e eu sou grato demais. Eu falei, senhor, está ótimo. Então nós vamos fechar, é. sabe como? Vamos. Você não vai trazer uma declaração nem para você, nem para mim, sim. nem para o público. Eu vou deixar esse espaço para a gente fechar com, com, de uma forma muito especial. A Bíblia que você queria mostrar? Ah, sim, eu quero, eu quero passar aqui. É uma coisa que se para a gente falar até no começo, ah, tá. que eu ia falar, mas tinha falar. não tem problema, vai lá. Em 2013, o pai me deu essa Bíblia, que foi logo depois do meu aniversário. Ele chegou, ele estava começando a voltar para Jesus novamente eu estava totalmente né desconectado ele me entregou ele muito emocionado falou olha é o melhor presente que eu posso lhe dar melhor que qualquer outra coisa é essa Bíblia e para você ter uma ideia que tem até uma uma uma, dedicatória. uma dedicatória dele né eu colocando isso, gente. É pois é ele colocou essa dedicatória para mim aqui e é até meio vergonha mas eu peguei essa Bíblia uma vez e eu comecei a ler uma vez essa Bíblia e achei as palavras muito difíceis tal e gostei não quis mais ver e hoje eu entendo realmente que foi o melhor presente que ele me deu. Que não, não, é, não é questão de, de, de bens materiais, nem nada, nem de momentos. Mas a, a palavra que guarda dentro dessa Bíblia. É, e essa que eu vou guardar para sempre, essa aqui é especial. É, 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 essa, foi profética essa, aqui, mesmo. essa aqui é especial. Né? Então, assim, é, significou muito para mim. Porque, apesar que eu poderia ter vindo antes, ter começado a me interessar antes por Jesus e descobrir esse amor todo, né? mas de alguma forma ele me quis agora. E Eu tenho muita história para contar, e eu vou querer contar, tentar passar para as pessoas também esse. A minha vida, o que eu passei pela minha vida, né? Até o momento eu pegar e conhecer Jesus mas literalmente. Você, é, sem dúvida, Chiquinho, que o Senhor sempre quis, como sempre nos desejou, né? Porque Sim. o Senhor sonhou conosco. Mas entender o tempo de Deus é Deus olhar e dizer assim, meu filho tudo que você viveu vai ser útil para aquilo que eu quero fazer através de você. Isso é maravilhoso. Sim. Então, olha para mim e não me Vamos. vendo. <laughs> olha para mim não me vendo. Certo. E a gente fecha esse podcast cheio da graça, da bondade, da fidelidade de Deus, falando das maravilhas do Senhor, falando de, do Deus que nenhuma das suas promessas falham, é, do Deus que nos faz contemplar o quão maravilhoso Ele é para fazer todas as coisas da nossa vida. O que você... Declara hoje, diz para Jesus. Vou, vou falar uma frase, Senhor, para ti, para me declarar para ti o que você diria para Jesus. Ah. Estou à mesa, aquela mesa do sonho. A mesa te esperando para tomar cafezinho com Jesus. A pessoa, ah, com, com certeza seria. Eu te amo, Jesus, né? Que bom que me trouxe. Sua frase, Jesus é lindo. Jesus né? é lindo. Você, você acordar e já. Hoje eu já acordo diferente. Eu já acordo com os olhos eu falo bom dia Jesus né isso e para que já dar uma mudança no dia dá. né então se pudesse com certeza falar isso eu, eu te amo né tô aqui no precisa estar de frente sim, eu te sim. sinto mas um dia nós né uhum. contemplaremos ele face a face como sim, sim. ele nos vê quero dizer que estou feliz grata a Deus porque aqui vai ficar um registro tá nesse podcast para ser um marco espiritual inicial da sua caminhada com Deus sim, porque de tempos em tempos o Senhor traz um marco espiritual na nossa caminhada. E sem dúvida que é, esse podcast, nesse registro, você daqui mais um tempo verá ele e você vai dizer: Deus, realmente o Senhor tinha grandes coisas para realizar na minha vida. Amém. Pastor Chiquinho. <laughs> Deus te abençoe, é. te use, abençoe a sua vida, o seu ministério, a sua casa, os seus sonhos. Porque aquele que prometeu, ele é fiel para cumprir. Nada para Deus é impossível. E juntos nós vamos declarar. Que Jesus é lindo! lindo! Beijo, é. gente. Foi uma alegria um prazer estar aqui com o meu irmão, Chiquinho, falando tão emocionado e, ao mesmo tempo, tão empolgado né, de estar vivendo esse primeiro amor. Que nós possamos, né, Chiquinho, é, continuamente estar nesse primeiro amor. Né? Viver e desfrutar do que a vida com o Senhor tem para nós fique à vontade manda um beijo para Candice para quem você quiser Nossa. beijo para todo mundo <laughs> filhos pai né para tô todo... Candice também ter uma participação enorme que Deus, Deus eu sei hoje Deus tocou ela para poder ser usada também para poder me aproximar glória né? a Deus por isso, é isso. beijo gente então, é, que agora nós vamos se reidratar vamos <laughs>